Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu vim gravar um vídeo pra vocês que é da minha penteadeira barra home office. E eu vou mostrar pra vocês um pouquinho o que que tem nela. É aqui meu cantinho de trabalho. E essa escrivaninha, na verdade, eu uso como uma penteadeira, é onde eu guardo as minhas maquiagens por enquanto e é onde eu trabalho. Então eu quero mostrar pra vocês agora nesse vídeo porque eu tô pra receber uma penteadeira. Então eu quero mostrar como que tá agora e depois que a penteadeira chegar eu faço um tour atualizado pra vocês, tá bom? Então se vocês querem saber o que tem na minha penteadeira barra home office, vem comigo! Vamos lá. Bom, essa aqui é minha escrivaninha barra penteadeira. Então, ela é assim, eu encapei ela com contact. Já é a terceira vez que eu encapo ela assim. Ela era branca, eu comprei ela na Mobile. Ela era branca, depois eu encapei ela toda florida e depois eu encapei ela toda jeans. Mas eu achei que ficou muito pesado os últimos dois contacts que eu usei. E esse fica um pouco mais leve, dá para pôr coisas em cima, não fica muito carregado. E depois ali eu vou mostrar para vocês, vou falar para vocês o que que tem ali também, tá bom? E vamos lá ver o que que tem aqui, né? Bom, primeiro tem os meus quadrinhos. Esse quadrinho eu imprimi em casa, esse também, essa imagem, essa também. Essa aqui eu paguei R$ 3 para imprimir. Essa também R$ 3 e essa aqui eu cortei de uma revista. Ui. E ficou legal. Bom, aí aqui é o meu cantinho de trabalho e é onde eu guardo toda a minha maquiagem, né? Como eu já falei. E aqui, esse potinho aqui, meu pai tem um chaveiro e ele recebe muito esses potinhos com propagandas de chaves, né? Então eu peguei e encapei e coloquei alguns pincéis aqui. Quando eu fui lá para casa deles e eles me deram, meu pai me deu. Aqui tem essa caneca com. Opa, já fiz cagada aqui. Essa caneca com máscara de cílios. E tem três batons, lápis batons aqui da Dailus. E tem um da Mary Kay aqui também. Aí tem o meu espelho. Uf! Aqui tem os batons, que tava super bonitinho, mas eu fiz o favor de derrubar. Esses batons aqui de trás, eu preciso fotografar eles e fazer uma resenha, fazer um post lá no blog. Foram batons que eu recebi da Amor Infinito. Eu recebi várias coisas dessa marca e eu tô testando. Então, aqui tem os batons em balas do Amor Infinito. Aqui tem bastante batom líquido da marca também, mas tem Dailus, aqui é Paiola, aqui é Vult, aqui atrás é Max Love, tem alguns da Max Love. E aqui é isso. Aí aqui meu computador, que eu sou apaixonada por ele, que eu ganhei do Carlos. O mouse e o teclado é sem fio. Já tá com o calendário de novembro, que eu acho lindo esses calendários. Esse calendário é da MyLip, eu acho que tem no Facebook. Eu ponho certinho aqui para vocês. Meu celular, duas caixinhas de som. Aqui tem um copinho com água, que eu tava sentada aqui. Meu mouse que tá sujo, preciso limpar. Aqui tem alguns lapisinhos, um negócio da internet. Esses lápis aqui eu comprei na Paraíba. Aí aqui, deixa eu pôr mais pra lá o copo. Aqui, esse porta-joia, os dois porta-joias eu comprei em João Pessoa também. Aí aqui eu guardo algumas coisas que eu tô sentada aqui no computador, daí eu tiro e coloco aqui. Nessa caixinha tem anéis. Tem até alguns de ouro que eu larguei aqui, mas tem alguns anéis aqui. Nessa caixinha tem post-it. É a câmera, eu gosto de gravar com essa câmera aqui, gente. Mas ela é muito levinha para gravar se mexendo, assim ela treme demais. Então tem que ser com essa que eu tô na mão aqui. Aliás, eu nem sei como que tá, vai ficar a imagem dessa câmera, porque eu tô apanhando muito
deixar uma imagem boa nela, mas prometo que vou melhorar. Então aqui é pendrive, esse pendrive aqui eu ensinei a fazer, tem até aqui no canal, pendrive com batom, com uma embalagem de batom. Aqui é isso que tem aqui. Aí tem uma Torre Eiffel que eu comprei em Paris? Não, comprei em Ilha Bela, numa lojinha. Aqui tem esse porta-joia que eu tenho há 14 anos, gente, mais ou menos. Aí tem umas gominhas de silicone para cabelo. Aqui eu deixo esse caderninho que às vezes eu lembro de. Eu tenho que anotar algum e-mail ou eu lembro algum post que eu tenho que fazer, daí eu anoto aqui porque senão eu esqueço. Aqui em cima é isso. Vamos para as gavetas. Cansei, sabia? Ai, vamos para as gavetas. Bom, aqui tem minhas bases. Tem base da Amor Infinito também que eu recebi. Tem várias bases deles. Tem um Prime deles também. Aí tem uma base da Mary Kay, a Timewise. Tem a Go Matte da Eudora Sol. Tem a minha Studio Fix Fluid. Tem Make B, Color Adapt. Tem a Fit Me. Tem essas daqui, gente. Desde quando lançou, eu não fico sem. Nunca fiquei sem essas bases. A Ultimate Finish da Vult e a de a cobertura mate. Essas aqui eu não posso ficar sem, tem que ter. Aqui tem alguns batons que eu não tô usando. Tem mais batons aqui da Amor Infinito que estão lacrado. Tem esses dois é Duda Molinos. Esses daqui é Mary Kay. Aqui são Vult. Aqui é da Erato que eu recebi também. Erato também aqui. Aqui são Eudora. Esse daqui eu recebi da Dailus. Aqui tem dois gloss. Aqui tem esse CC Cream que eu não gosto muito da Mary Kay, muito ruinzinho. Aqui tem o corretivo Fit Me. Tem o Select Cover Up da MAC. Tem o iluminador da Avon. Eu gosto desse iluminadorzinho aqui. E tem esse sérum para sobrancelha da Sobrancelha Design. Que mais? Aqui tem pó que eu recebi do Amor Infinito também. Que tem bronze, que tem pó da Vult, da Tracta. Aqui é da Mary Kay, o pó base. A base em pó. Acho que é base em pó. Esse olhinho de cabelo, que às vezes eu tô aqui, daí eu olho no espelho, meu cabelo tá muito oriçadinho, eu passo ele. Aqui tem umas pazinhas. Aqui tem grampo. Gente, eu coloco grampo, isso aqui é pra pôr clips, né? Aí eu coloquei os grampos aqui dentro, fica mais fácil pra pegar. Aí tá aqui. Tem antitranspirante. Aqui tem dois bronzers que minha irmã me deu. Aqui tem cola para cílios, cílio postiço, tem um lencinho da Rika, tem dois sachezinho e aqui é só isso. Na de baixo temos esse potinho aqui que eu guardo lápis para olho. Tem um delineador aqui também que deve estar seco. Aqui tem cartãozinho de visita de parceiro do blog, tem de meninas que tem blog também, de amigas que tem blog. Tem uma máscara facial da Belis, que tem dois pentes. Esse daqui é um protetor térmico da Avon. Aqui tem dois creminhos que eu ganhei da minha irmã, que é um pra mão e pros pés. Esse aqui é um creminho pro rosto da Mary Kay. Esse aqui é um potinho de Nutella que eu guardo moeda. Aqui uma toalhinha. Aqui minhas paletinhas Naked, a 2 e a 3. Gente, olha essa paletinha aqui que é da Amor Infinito também. Olha que graça essas cores. Muito bonitinha, né? Eu não usei ainda, eu tô com um pouquinho de dó de usar, mas são lindas. Aqui tem uma sombra líquida da Dailus. Aqui tem um delineador em gel da Mary Kay. Aqui são corretivos coloridos. Aqui um Monique One. Aqui tem blush. Aqui são blushes também do Amor Infinito. Aqui são sombrinhas da Erato que eu recebi, estão até lacradas ainda.
Um remedinho. Aqui também são sombras, trios de sombras que eu recebi. Aqui tem bastantinho. Aqui tem um trio de sombra da Mary Kay também. Tem essa sombrinha Cinnabar da Mary Kay. Aqui tem sombrinha da Vult. É, quarteto para sobrancelha. Tem dois lápis aqui que não dá para botar aqui, que se botar aqui não fecha. Não fecha a porta, não fecha a gaveta. Aí tem esse da. Ui! Esse da Vult aqui, que ele é muito, muito, muito bom. É o Total Black. Ele é muito bom esse lápis. Esse aqui é da Vult também. Ele é coloridinho, ganhei da minha irmã. Tem lá, é, tem apontador. Aqui é isso. Aí, aqui não tem nada demais. Esse aqui é a capinha da outra câmera. Aqui tem cartão de visita do blog. Tem para leitor e tem para trabalho. Aqui tem coisas para cabelo. Aqui tem papel higiênico, uns rolinhos. Que se eu precisar para alguma coisa, limpar alguma coisa, tá aqui. Isso aqui tá aqui, não é para ficar aqui. Aqui tem umas esponjinhas que eu preciso lavar. Que tem os disquinhos de algodão. E aqui tem um porta-joia com algumas coisinhas minhas aqui. Deixa eu pegar para vocês verem. Não tem muita coisa aqui, não. Essa maletinha eu ganhei. Aqui tem alguns Max Colar, que é menorzinho, é mais molinho. Aqui tem uns colares mais compridos. Aqui tem alguns brincos. Aqui tem uns brinquinhos menores. Tem os brincos dourado, colorido, prateado, colorido, tios dourados. Esses daqui eu nunca usei. Esse aqui eu ganhei da minha sobrinha. Bem fofinho, daí eu guardo aqui. Aqui nessas caixinhas tem pulseira e pulseira, algumas pulseiras. Aí aqui embaixo tem uma sacola de um produto que eu recebi da marca. Aqui tem lenço umedecido que eu uso para limpar a Lu. Aqui nessas caixas, aqui tem nessa sacola que eu recebi com os produtos da Eco Cosméticos. Eu coloquei, por enquanto, tem chapinha, a escova para fazer escova no cabelo, tem secador, tem escova rotatória. Essa escova rotatória. Tem Babyliss. Tem tripé. Aqui tem esmalte. Aqui tem produto. Aqui tem produto. Aqui é uma sacola que eu tô juntando alguns produtos para fazer um sorteio bem legal para vocês. Então elas estão aqui. Naquela maleta ali não tem nada. Ali no cantinho são papéis para tirar, para fazer fundo de foto. E tem um telefone. E é isso, gente. Esse aqui foi o meu cantinho. Minha penteadeira barra home office. E é isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado desse meu cantinho de trabalho, onde eu guardo todas as minhas maquiagens. Em breve, se Deus quiser, eu espero fazer um novo vídeo para vocês, já mostrando minha penteadeira nova, com todas as coisas organizadinhas e como vai ficar aqui depois, que só vai ser o meu lugar de trabalho. Como que eu vou organizar minhas coisas. E espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueçam de dar aquele joinha pra mim, por favor. Se não são inscritos no canal, por favor, se inscrevam. Se não me seguem nas redes sociais, vou pôr tudo aqui embaixo. E aqui embaixo também no box de informação, é só dar um cliquezinho que você vai direto lá, tá bom? Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!